Beleza em altíssima velocidade, minha gente. Muito violenta, Danica Patrick de Ponta Grossa. Danica Patrick de Ponta Grossa. Tá vindo a Danica Patrick lá, ó. Olhem só que velocidade, minha gente. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Nossa, cara, a Danica Patrick é muito violenta, ó. A Danica Patrick é demais, né, Cris? Não, é absurdo, né? É um perigo, né, Caim? Esse é insano, né, cara? É insano. Acelere! Acelere, senão morre! O que mais? O que mais? O que mais? Vai! Ai, meu Deus do céu! Essa é a Martica! Martica Patrick, prima da Danica Patrick, dando seus primeiros passos no kart. Vamos ver se ela consegue. Vamos ver se ela consegue. Vai, quase deixando morrer. Quase deixando morrer o kart. Quase deixando morrer o kart. Tá no medo de acelerar. Vai, mulher, vai. Pisa, meu. Vamos ver se ela vai entrar aqui. E foi reto. Ô, meu. E lá vem o Felipe. Vem alucinado. Vem alucinado. Ah, vem o Felipe e vem alucinado. Passa rascando na reta o Felipe. Nossa senhora, que cacete.